Bom, estamos aqui para anunciar que em breve teremos o Jornal do Cairu. Aqui você vai. O que a gente vai fazer aqui no Jornal do Cairu, Matheus? Vamos zoar. Zoar? Só zoar. É isso? Então tá, a gente vai zoar aqui no Jornal do Cairu, mas teremos matérias no colégio também sobre também essa campanha que a gente está tendo do Bota pra Crescer. Falando dessa promoção que vai ter da FM O Dia. Bota pra crescer. É o Bota Pra Aquecer da FM O Dia. Vocês sabem, o pessoal do grupo do Cairu, do Facebook, vocês já sabem que a gente tá recolhendo doações pro Colégio Ganhador. O Colégio Ganhador vai ganhar um show do Sorriso Maroto dentro do colégio. Olha que maravilha. Maravilha, né? Então, o Colégio Ganhador vai ganhar um show do Sorriso Maroto aqui no colégio. Então vocês podem doar, vocês podem trazer os seus. Agasalhos, roupas, calças, shorts, mantas, fronhas. Pois é, e você trazendo aqui, terá no. Bater o baú lá, pra ele dar de barril inchado, uma caixa lá, só você chegar, trazer seu agasalho, Não, colocar peraí. lá. Pra vocês chegarem. Tá, só vocês chegarem, certo agora? Certo. Vocês colocam lá o agasalho Não, no vocês baú, coloquem. aí vocês pegam, Calma, tiram olha do só, você saco. tá muito nervoso, vamos lá. Aqui é um jornal sério, você tem que seguir um roteiro. A gente fez um roteiro, você sabe disso. Não, Então vamos seguir. Não fizemos roteiro? não Então não fizemos. tem roteiro. Não Então tá, é um fizemos. jornal que não tem roteiro, mas vai ficar pronto. Dentro de um mês, mais ou menos, a gente vai estar cobrindo o campeonato do colégio. A gente vai estar cobrindo essa promoção da FM O Dia, e entrevistas no colégio, notícias do mundo, acontecimentos do colégio. A previsão do tempo, teremos a previsão do tempo, Vamos né, ter a Matheus? previsão do tempo. Quem vai fazer a previsão do tempo? Eu. Não, não é você, é a Luana Lima. Luana Lima também não está aqui, não está presente no momento, porém ela vai participar com a gente na previsão do tempo. Ela vai fazer entrevista também, nós faremos entrevistas. Então, se você quiser participar também, é só falar aí na postagem do grupo nesse momento que você vai participar com a gente. É isso, o Jornal do Cairu em breve aqui para vocês. Mas o que você faz aqui no colégio? Tô vendo. Ah!